O Menino Poti, Ana Maria Machado e Cláudios. Lá na mata vive o Menino Poti. Ele vive numa oca, lá na taba. Poti é bonito, com pena de tucano no peito. O Menino Poti vai de canoa pela mata. A canoa leva o pote. O pote leva muita banana. Poti vê o tatu e a cutia. Vê o tucano e o tico-tico. E o bebê macaco vê Poti. Aí ele pula, cai da moita e bate o pé no toco. Ai, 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 coitado do macaco. Poti vê o macaco caído e cuida dele. O menino bota o macaco na canoa. E o danado come toda a banana do pote. A canoa leva Poti até a taba. E ele leva o macaco no colo. Aí, o pai de Poti leva muita banana até a taba. E o bebê macaco come muito. De noite, a lua alumia a taba toda. Tudo iluminado. Alumia até Poti no colo do pai. E alumia o macaco de banana na boca.